Tô fazendo aqui um novo vídeo em 2D. Jolé e o Coralonito Victory. Vai errar lá. Vamos ver, eu já tô procurando. Essa é minha colônia, né? Você quer o quê agora? Toma, toma, ai, toma, ai, toma, ai, toma, ai, toma, ai, toma, toma, toma. Já no começo do vídeo tem uma guerra de formiga. Tô pegando que comida, menino. Pega comida. Dá. Paga aí, rainha. Comida. Pegando. Formiga level 3, inimiga. Não tem comida aqui por perto. Muitos desavanços para nós, formigas. Não tem. Quando eu acho que encontrar uma comida aí, eu já volto. Gente, desculpa, eu não mostrei pra vocês aqui, meu. Tinha uma guerra que tava acontecendo na colônia inimiga. Tinha uma minhoca aqui. A gente lutou aqui pra conseguir. Aí do nada a colônia inimiga mandou um soldado que tá acabando com nós aqui, meu. O que tá acontecendo? Pô, meu Deus do céu. Ganhamos. Pega comida aí, galera. Mesmo quase morrendo aqui, pegando comida. Graças a Deus. Pegando comida. Ou será que essa larva é daqui? Vamos ver. Meu Deus, sua música. Ganhamos, tá tudo morto, né? Quase tudo morreu, né? Meu Deus. Eu. Vou começar a cavar. Cavando. Cavei. Muito, cavei muito, cavei muito, cavei muito. Cavei muito. Pessoal, esqueci que da Nancy aqui. Entra aqui na rainha. Pra guerrear aqui. Colou inimigo, foi azar quando o inimigo tá aqui. O que tá acontecendo? Uau. Meu Deus, vai ter que control. Meu Deus. Ah, comi. Meu Deus, formiga, vai embora aqui. Meu, que tá acontecendo? Que tá acontecendo? Acontecendo, meu? Tá uma pessoa ganhando, nossa. Meu Deus, vou pegar comida aqui pra rainha. Ó, formiga, vem aqui, por favor. Come ela. Meu Deus, que ela morra. Não, que ela não morra. Toma, toma, ai, toma, ai, toma, ai, toma, ai, morreu. Morreu pegando. Daqui a pouco a sua amiga, que é aleatória, vai pegar, começar a pegar comida. Eu work. Meu Deus. Os ossos estão morrendo aqui quase. O que tá acontecendo? A nossa nunca nasce.
aí não bota nenhum ovo, soldado não é falando em ovo, o que? Vai cast control. Ei! Procurando, peguei aqui, vou lá pra cima. Comer aqui, né? Vou criar a câmera de comida. Criando câmera de comida. Câmera de comida criada. Pronto. Criei a câmera de comida, galera. Câmera de comida, comida. Aqui, ó. Food. Agora as formigas vão ficar aqui do jeito que eu mandei. Não, se não é que não. É food. Como que ovada bagunçada? Manda sua amiga. Que problema. Você comendo acabando com as outras. Tô vendo aqui que acontece uma coisa aqui, se dá certo. Vamos ver se dá certo. Continuando aqui. Eu já encontrei a rainha inimiga. Não, operaram. O que eu tô fazendo isso, bicho? Meu Deus, a inimiga matou uma formiga. Sai fora! Não, vai sair fora, bicho. Nossa. Por que você tá vindo aqui, as formigas inimigas? Só acabar com a sua vida aí, ô formiguinha. Ah, você vai matar as formigas inimigas, mas a formiga inimiga vai acabar com a sua vida. Vai acabar com a sua vida aí. Então, gente, vocês podem pegar a comida, por favor, e trabalha direito? Comigo nunca trava com os operários NPC, né? Trava demais. Meu Deus, que dia vai ser... Soldado! Uhul, soldado, soldado, cabeça de papel. Soldado, soldado, formigão, vai, lança. Pegando comida, já tá acabando com a comida aqui. Tô até com dó da rainha inimiga, tô com dó, meu. Tô com dó. A formiga da rainha inimiga. Tô com dó. É a única coisa mais doida é o inimigo que tiver com dó do outro inimigo. Nem aí. O que vai acontecendo nessa vida aqui, nessa vida formica? Formica. Eu vou continuar pondo comida aqui. Não vou pôr comida onde eu ordenei que as formigas NPCs ponham. Mas eu não quero do jeito que eu quero que as NPCs ponham. Graças a Deus. Vamos ver se... Eu vou procurar comida e enquanto eu chegar aqui eu falo com vocês, tá? Tchau, espera aí. Continua. Aí. Onde tem comida aqui? Meu Deus, onde tem comida? Onde tem comida? Ai. Continuando o vídeo aqui. É aqui que eu encontrei, meu. Aqui. Olha, essa coisa é rara demais. Vão acabar, vão ganhar comida. Tô matando esse bicho aqui, formigado aí. Mas três formigas vão acabar com essa lagarta aí toda. Esse gráfico é muito bom, né? Formiga morta? Caterpillar Green Hamley. Vocês não sabem o que é isso em português? Eu não faço a menor ideia do que é isso. Pra ver uma aranhazona gigante acabar com a nossa vida. Vou dar um tapinha aqui. Tá matando aqui, meu.
Tá matando todo mundo. Ai, toma. Meu Deus. Ai, não, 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 não. Essa bicha tá macaí. Ganhamos. Provo. Ganhamos que comidinha. Demo que a formiga morreu? Sim. Outra formiga viveu? Sim. Tudo tá certo aqui. Todas as formigas são vivas. Soldado aqui. Meu Deus do céu, eu tenho que pôr a cara dessa rainha aqui, meu Deus. Ai, ai. Come, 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 come. Rainha, rainha, vai, come, por favor, rainha. Come, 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 come. Come. Come, rainha. Por favor, come. Come. Meu Deus, que gente. Eu peguei a rainha, mandei ela ficar aqui. Mandei uma nurse aqui. Formiga, soldado. Vai, soldado. Onde é o nosso guarda aí? Neste guarde. Neste guarde colônia, guarda. Tacando. O mapa. Red Solder. Tech It. Um soldado que. Ainda tá botando. Essa rainha não bota operária. Toma! Eu vou matar essa minha. Matei sua filha aqui, rainha. O que tá acontecendo, meu? Meu, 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 meu. Morre. Tem um Red Solder Egg. Um ovo de formiga soldado. Uma soldadona, hein? Você é braba. Eu tô aqui jogando aqui. Olha só, quando eu entrei nesse jogo, que eu ia jogar sem querer fazer vídeo ou tal. Mas olha só, na hora que eu vi que a colônia tava do lado. Olha só, aqui tá a minha colônia. Quer dizer, a colônia inimiga. Aí na hora que eu cheguei aqui, tava aqui, de formiga operária, saí, fui aqui. Encontrei. Aí eu fiquei tão doido que eu fiz vídeo. Comecei a fazer, gravar aqui e tal. E a gente já tá ganhando praticamente. Aqui. Tem do lado daquele tipo Wi-Fi lá, aquele sinal Wi-Fi lá. Isso aqui, ó. Que tá vermelho. Que eu acabei de clicar, tá branco, tá branco. Tá preto e branco e agora tá vermelho e preto. Do lado tem um negócio aí. Quando tá cinza lá pra cima, quer dizer que nós estamos ganhando. Aí quando tá um cima lá pra baixo, um preto lá pra baixo, eita, tá começando a atacar aqui a colônia inimiga. As operárias. Ah, isso que acontece se vocês quiserem criar uma colônia de formigas e fazê-las guerrear, é muito difícil. Em primeiro lugar, você precisa capturar a formiga rainha de outras colônias. Pô, ela fazer um buraquinho, jogar ela na terra, vai criar uma colônia. Aí vai começar a criar formigas operárias, soldados. Aí depois ela vai começar a ter um exército de formiga. E os ovos. Aí quando você pôr outra colônia do lado, tipo uns meses, gigante mesmo, uns 3 meses, eu acho que uns 3 meses dá pra você criar um formigueiro. Mas você precisa de pegar uma formiga rainha, pegar um lugar do tamanho de tipo como mesmo, de um quadrado, desse quadrado aqui, ó. Mas tem que ser um pouco maior. Tem que ser do tamanho daquelas molduras de quadro, mas um pouco mais larga para trás. Um pouco mais estendida pro lado. Espere que eu já volto. Meu Deus do céu. Eu vou matar essa rainha aqui de Tora. Tô zoando. Vamos ver se tem um. Nossa, a formiga inimiga tá exausta. Vamos aliar com elas? Porque acabei de matar um soldado aqui. Vamos guerrear, né? War! Formigas! Operadoras! Trabalhem a viver!
Formigas operadoras, estamos trabalhando. Bora! Trabalhadoras, bora! Empregadoras, empregados. Você também vai. Bora! Bora, gente. Desce formiga inimigo. Desce formiga operária que é o mato pra acabar com uma rainha. Tem que travar. Tamo indo. Bora! Tem ovo aqui. Ah, tanto. Você tem uma nuz aqui? Toda fase que eu jogo, acho que vocês viram. Nossa. Só que violência. Violência. Harvester Ends. Harvester. Espera aí, deixa eu escrever esse negócio aqui pra eu fazer uns negócios aqui. Vou escrever. Deixa eu ver se eu consigo escrever aqui. Harvester Ends. Harvester Ends. Deixa eu ver se eu consigo ler. Depois eu vou pesquisar no Google. Eu te vejo no próximo dia, eu falo. Bora! It is battle has been Harvester Ends. Eu já fiz um vídeo ganhando delas, hein? Eu acho que eu já fiz. Mas, né, ganhamos de novo. Então, vou aí pra tela inicial. Não é onde eu comecei o vídeo, mas é a tela inicial. É, olha só, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Dê like se gostaram. Se inscrevam no canal, isso ajuda muito. Compartilhem também. Para que o canal cresça muito, muito mais ainda. E também, lembre-se, desbloqueamos hoje a Harvester Ends. Tchau! Valeu!